Olá, o meu nome é Afonso Paiva e vou-vos contar histórias de reciclar. Querem ouvir? Se não quiserem, eu conto-vos na mesma. Era uma vez um rapaz rebelde que estava a beber a sua garrafa de água, tranquilo da vida. Estava a sair da escola, mas quando acabou a sua água, ia a deitar a garrafa no lixo. Aí, ouviu uma voz. Esta é a voz. Nem pensar. Não deite essa garrafa aí. Estou a ver que não sabe reciclar. Ei, a voz? Ah, eu nem sequer vejo Casa dos Segredos. A voz? Ah, eu dei tudo para o caixote, agora a reciclar. Ah, não quero saber nada disso. Se continuar com este seu comportamento, 2.000 euros serão retirados da sua conta. A voz é soberana. É tudo. Por agora. Ei, ó voz, eu não fiz nada. Ei, eu não fiz nada, voz. Ei. Mal, mas você é cegueta ou quê? O que é que pensa que está a fazer? Retire já essa embalagem daí. Você não sabe reciclar? Olha que eu não ando a dormir. O Benfica até pode ter mais pontos, mas nós temos mais ecopontos. Tudo verde, tomem lá, isto agora é tudo nosso. Eu e o meu menino Jesus andamos sempre a vigiar tudo e todos. Jorge, o que é que tens a dizer sobre isto? Ah, portanto, isto faz-me lembrar uma frase de um filósofo chinês que dizia: na natureza nada perdes, tudo se transforma-se, porque uma lata de atum podes reciclar em definitiva, podes reciclar muitas vezes, podes estar sempre a reciclar, porque hoje é fácil transformar. No passado, já nem tanto, porque ayer, ontem, esta seria uma operação impossível, e como tu hablas, não és uma sensação buena, como tu entendes. Hacemos uma operação de reciclagem muito forte, muito interessante, durante 88 minutos, mas não és fácil, não és fácil. Olha lá, não percebi muito bem o que é que o senhor quer dizer, mas 88 minutos para reciclar, isso é demasiado, caramba! Com esse tempo, eu confraternizo, danço, assino, inauguro, reciclo papel, vidro, plástico, cartão, metal, ainda dou pezinho de dança. Bom, meus caros, só para verem o meu dia hoje, já tomei o meu banho a tirar o guincho, que é um ritual que eu tenho há muito tempo, vou almoçar a três sítios diferentes e ainda vou cumprimentar cerca de 300 pessoas idosas. Bom, e ainda no final do dia tenho de entregar uma mobília antiga. Olha, O ecocentro é bom, mas não resolverá todos os nossos problemas. E se propusesse ao país uma nova medida ambiental, por cada embalagem de papel ou cartão, plástico, vidro ou metal, que os portugueses não reciclarem, caso sejam apanhados em flagrante delito pelas autoridades, ser-lhes-ia aplicada uma taxa de 10 cêntimos por unidade não reciclada. Deste modo, pelas minhas contas, conseguiríamos reunir muitos milhões de euros que poderiam reajustar a nossa dívida e ajudar a recuperar a nossa situação económica. Então, não acham bem? Ninguém diz nada? Bom, eu saio de cena. Já não basta que reciclar-me dentro do meu próprio partido, como agora também ninguém mais me passa cartão. Let me tell you, I love cardboard. Cardboard is just wonderful, wonderful. But I'm gonna run this country. I'm gonna run this country with something better. We're gonna build a wall, big wall, all the way from Mexico to China. It's gonna be a plastic wall with solar panels on top. Big wall, huge wall, tremendous wall, best wall you've ever seen. And I mean, I love green energy. Green energy is great. Me and Melania, when we go to bed, and you know, we produce a lot of green energy. And let me tell you, it's a lot, a lot, a lot, a lot of fun. It's a lot of fun. Sócio, o melhor mesmo na hora da diversão e da brincadeira é um medicamento Libidium Fast. Ficas com uma pica. Com este medicamento pega sempre à primeira. E olha que o Paulinho sabe muito disto. Este é o meu segredo para o amor. E para reciclar, o amor ao ambiente é mesmo a melhor opção. Sócio, titularíssimo, não é? Poção felizes para sempre. Potência máxima. Para si e para o seu amor. Se um a beber, os dois ficam bem. Beleza divina, reciclo também. Ei, Mary, estamos cheirando bem. Os vizinhos do burro fazem também. Lá não faz-te o voodoo e vamos embora. Diz beleza divina. Não vai fazer mal. Bem, à nossa Fiona. Patrão, deixa-me ser o primeiro a provar. Por si seria uma honra pôr minha vida em risco. Pero temos de encontrar o vidrão antes do feitiço se quebrar. À meia-noite. Cissa, mas porque é sempre à meia-noite?
É verdade, já está na hora e vamos lá então saber o que dizem os nossos ouvintes na página do Facebook. Fizemos agora lá um passatempo. Podes ganhar 1000 euros, é verdade, podem ser teus. Por isso, sabe tão bem chegar a casa e poderes ganhar este dinheiro. Fica atento. Mas hoje é o Dia Mundial do Pilhão. E se tens pilhas velhas lá por casa e não sabes o que é que hás de fazer com elas, nós damos-te uma dica. Levas a passear, mostra-lhes o seu novo lar e não te esqueças de ir com os teus auriculares para estar sempre ao som da tua música. Não leves um MP3 a pilhas, ok? Relaxa ao som da tua rádio e se estás a conduzir, boa viagem, bom fim de semana. Rádio? Não gosto. Porque no outro dia ouvi dizer na rádio que eu não ando a reciclar, mas penso que isso é mentira, não me vai afetar. Aliás, a minha marca, a CR7, apareceu quando eu tinha umas cuecas rotas e desde à minha mãezinha, a de Lourdes, para ela cozer. Só que em vez disso ela fez um chapéu para levar para a praia, o Jorge Mendes viu, gostou e foi assim que começou o meu negócio. E quando tens uma marca de sucesso, como é o caso da CR7, as amizades aparecem, as pessoas aproximam-se, como é o caso da minha nova namorada, a Georgina. Calma. Mas está a sugerir que a sua namorada só está consigo por causa do dinheiro? Não, claro que o dinheiro é importante, mas penso que o problema é que ela me dá muito trabalho, porque está-me sempre a pedir para fazer um sutiã com aquele material das caixas de ovos, só que agora não tenho tempo, porque primeiro tenho que fazer uma caixa para arrumar as minhas bolas. As de ouro, claro. Mas ando muito ocupado, ando sempre de um lado para o outro. Pois, a viajar. E de comboio, presumo eu. É o meio de transporte mais amigo do ambiente, na verdade. Senhores passageiros, vai dar entrada na linha número 2, o comboio Intercidades CP Longo Curso, procedente de Porto Campanhã, com destino a Lisboa Santa Apolónia. A sua hora prevista de chegada é às 18 horas e 32 minutos. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Sempre gostei muito destas vozes dos comboios. E como seria uma conversa corriqueira deste casal de vozes ferroviárias? Querido, fui buscar os miúdos à escola e fui deixá-los à natação. Eles deverão dar entrada na água às 18 horas e 35 minutos na pista número 3. Amorzinho, podias-me ter dito que eu ia buscá-los. Já agora, achas que o professor tem atenção à distância entre a prancha e os limites da piscina? Não sei, mas para a nossa segurança, podemos perguntar-lhe quando os formos buscar. Já agora, sabes se temos lixo para pôr ou embalagens para reciclar? Acho que não. Ainda não temos os sacos cheios. Querido, tenho algo importante a dizer-te. Não sei se vais gostar. Estou com um atraso de 10 dias e 6 horas. Talvez esteja grávida. Bem, ainda temos um lugar à mesa. O pior é saírem gêmeos. Aí não sei o que vamos fazer. Bem, é simples. Nesse caso, ficamos só com o mais bonito. O outro damos para a adoção e pedimos a compreensão pelos incómodos causados. Por isso, quando encontrares um copo de plástico, um pacote de bolachas, assim, perdidos, sozinhos, abandonados na rua ao frio, aceita o desafio de os adotar. Não, também não é este tipo de adoção. É algo mais simples. Pelo menos, até o ecoponto mais próximo. Também não vos peço mais do que isso. Esta é a voz. Então, candidato, com isto tudo já ficou a perceber a questão da reciclagem e o porquê de não deitar essa embalagem para o lixo? Já, acho que sim. Está aqui. Então, a minha missão está cumprida. 1000 euros serão depositados na sua conta. 1000 euros para mim? Boa. É tudo. Por agora. Sim, acho que é tudo. Vá, reciclem.